Olha, tá trancado, tudo trancado aqui nessa porra, velho. Que é isso, velho? Esse cara tá de sacanagem comigo, meu irmão. Que cara vacilão, velho. Vai quebrar essa porra aqui, vai entrar nessa merda aqui que eu tô ficando é doido já. Não quero nem saber, né? Vamos entrar aqui. Fala, galera, beleza? Aqui é o Getaway trazendo mais um vídeo de mais Summer Car pra vocês. E, mano, já vai aproveitando pra deixar seu like aí, se inscrever no canal caso ainda não for inscrito. Se já for inscrito, ativa o sininho aí que é muito importante para receber todos os vídeos, beleza? Nesse vídeo aqui, galera, a gente vai trabalhar, né, para poder pagar as nossas encomendas aí. Quem viu o episódio anterior sabe que eu pedi um monte de coisa, né, mano? E eu tô sem dinheiro para pagar, tá ligado? Tipo, mais de 10 mil, acho que vai dar. E eu só tenho 2.351. Então eu vou caçar alguns carros de celeiro aí para poder vender pro mecânico pra gente poder trabalhar, né? Falta que ainda tá de noite, né? Mas não tem problema não. Carro de celeiro qualquer hora dá. Oxe, que porra é essa aqui? Merry Christmas, Feliz Natal. Olha, presente de Natal, velho. Caralho, vamos abrir pra ver o que que é, mano. Que da hora, velho. Ah, moleque, olha só. Luzes de Natal. Onde é que, como é que será que coloca isso aqui? O que que é isso? Uma cartinha. É. Dinheiro. Random gift money. Como é que faz? Como é que abre essa cartinha aqui? Ah, ganhei 1.000 conto. Apertei F nela, ganhei 1.000 conto. Ah, ganhei essa vodka aqui, ó. Eu não vou tomar isso aqui agora, vou deixar ela bem aqui. Porque isso aqui é forte, mano. Isso aqui eu tô ligado que é forte. E também ganhei essas luzinhas de Natal aqui. Eu não sei como é que faz pra usar elas. Acho que é pra botar no carro, velho. Vamos botar no nosso carro pra ver de qual é, mano. Que da hora, velho. Esse jogo tem presente de Natal. Muito foda, velho. Será que dá pra pôr no carro em algum lugar? Ah. Olha só, velho. Vamos ligar o carro pra ver como é que elas ficam. Caraca, mano. Que loucura, velho. Caraca, mano. Luz de Natal no carro. As ideias, velho. Os caras viajam, né? Olha só. Ganhei R$ 1.000 e ainda um enfeitezinho de Natal no carro. Oxe, fica até embaixo. Ah, é até neon o negócio? Não acredito nisso, não. Rapaz, é muito foda essas luzinhas de Natal aqui, velho. Deixa eu ver se fica na frente também. Fica na frente também, hein? Rapaz, não vejo a hora de ver esse negócio de noite, velho. Deixa eu ver que horas são. É, daqui a pouco tá escurecendo. Então, acho que eu vou é dormir ali, tá ligado? Pra dar uma esperada, velho. Pra ver como é que vai ficar. Na moral, quero ver muito como é que vai ficar essas luzinhas de noite, velho. Então beleza, galera. Fiquei salvando o jogo aqui e voltando até ficar de noite. Vamos ver como é que fica lá nossos LEDs de Natal, né? Será que vai ficar da hora, galera? Será que vai iluminar legal? Vou ligar logo o carro aqui. Deixa eu apagar a luz da garagem pra ver se essa parada brilha mesmo. É, pelo visto só fica tipo. Aceso mesmo, não ilumina nada não. Achei que ia iluminar, que ia ficar mó da hora, mas. Fica bem escuro, não é tão legal não, esperava mais. Mas vambora, ficou da hora, vambora. O que importa é o espírito natalino aqui, né? Vou ligar nosso sonzão. E vambora, moleque. Procurar os carros é na madrugada mesmo, porque aqui a gente é bruto, velho. Tô vendo é nada, velho. Não tem som mesmo. Caralho, pense num joguinho que é escuro de noite, moleque. Parecendo Slender aqui, moleque. Vamos deixar nosso carro aqui. E vamos pegar o caminhão. Não dá pra ver absolutamente nada, moleque. Aqui é.
Só na base da escuridão total. Vamos ver aqui se a gente acha o lugar da partida, né? Que tá complicado. Ligar aqui os faróis e as luzes internas, né, mano? Tirei na claridade aqui. E vambora procurar essas paradas. Ligar logo o farol alto aqui, né? Porque. Moleque, a escuridão tá sinistra. Não vai dar pra achar carro nenhum de celeiro desse jeito aqui, velho. Eu não tô vendo nem na minha frente aqui direito. Vou fazer o seguinte, eu vou lá no mercadinho, que eu boto o diesel no caminhão. Daí a gente, em seguida, vai procurar os carros, né? Que com certeza já vai estar mais claro o dia. Tá muito escuro, não tô vendo nada, tá foda. Não tem como nem achar os celeiros assim. Complicado, velho. Ó, já tá ficando mais claro já, né? O dia já tá. Deixa eu desligar o farol alto aqui, que o maluco tá vindo. Agora vamos ligar de novo. Tem que ser assim, galera. Botar o farol alto na cara dos outros é sacanagem. Mas só que aqui essa estrada não tem poste, né? Se eu for andar com ele baixo assim, não dá pra ver nada. Então vou andar com ele mais alto. Quando eu ver alguém, eu desligo e ligo de novo. Então, galera, estamos chegando aqui na cidade. Vamos abastecer o caminhão, né? E em seguida procurar os carros de celeiro, velho. Disseram pra mim que esses carros de celeiro é o que dá mais dinheiro, velho. Nossa, o freio do caminhão é ruim, velho. Você tá é doido. Não tem nada não. A gente corta por aqui e vai do mesmo jeito. A gente não parou não. Eu fiquei com medo de jogar, tá ligado? Ele capotar. Então foi melhor ter passado um pouco. Então beleza. Agora vamos colocar o diesel aqui, né, velho? Ih, tá fechado, mano. Tá de sacanagem, velho. Porra, meu irmão. Abre aí, maluco. Qual foi, velho? Caraca, mano. O maluco não vai abrir, não, velho. Olha que vacilão, velho. Olha, tá trancado. Tudo trancado aqui nessa porra, velho. Que é isso, velho? Esse cara tá de sacanagem comigo, meu irmão? Que cara vacilão, velho. Vai quebrar essa porra aqui e vai entrar nessa merda aqui que eu tô ficando é doido já. Não quero nem saber, né? Vamos entrar aqui. Como é que entra nessa parada aqui? Vamos ver se dá agora. Aí entramos, moleque. Agora o bagulho vai ser louco aqui. Cadê? Vamos ligar essa parada aqui, ó. Vamos pegar a gasolina lá agora. Vamos. Agora o bicho vai pegar, moleque. Nós vamos roubar a gasolina aqui, velho. Agora é 5 anos pra encher isso aqui. Vou até fazer outra coisa ali e já volto, tá ligado? Porque. Na moral, enquanto isso aí, fique com uma música aí que eu vou acelerar o vídeo, porque ninguém merece ver esse negócio enchendo, velho. Ah, tá bom, cara. Tô abusando já. Não aguento mais ficar esperando aqui. Já tem mais de 5 minutos que eu tô esperando encher esse tanque. Sem zoeira, velho. Esse tanque aqui, na moral, é muito grande, velho. Então vambora, mano. Pegar nossos carros ali, né, de celeiro. Eu ouvi dizer, galera, que tem um carro de celeiro aqui perto da cidade, tá ligado? A galera comentou aí nos comentários. E eu vou lá agora, né, mano. Eles disseram também que a casa que tem os carros de celeiro são aquelas casas que são tortinhas, tá ligado? Acho que dá pra ir. Aquelas casas tortas são as casas que tem os carros. Então vamos procurar ela aqui. O cara falou que fica na direita aqui, bem perto do mercado. Então já vamos pegar logo esse. E daí nós já leva lá no mecânico e ganha dinheiro, né, velho? Travar o freio de mão. Pegar a marreta aqui. Pegar a marreta aqui. Eita porra, moleque. Que susto, mano. Caraca, velho. Cadê? Não tem nada aqui? Eita.
Ah, não é esse aqui. Eu acho que deve ser o próximo. Eu sei que tem muitos celeiros aqui, velho. Então vamos levar, vamos dar continuidade aqui, ver se a gente acha. Caraca, velho, eu tomei um susto com o alce ali, velho. Ideia, não tô exagerando, não. Vai ser o bicho pra subir de volta, né? Acho que dá pra subir de boa. O problema é vir carro atrás, velho. Tem que ficar de olho porque os carros nesse jogo aqui, eles são loucos, filho. Eles não estão nem aí pra tu, não. Eles vêm e batem mesmo. Eu fiquei meio torto aqui na direção, mas eu não vou parar pra arrumar não, porque eu já vou ali. No próximo celeiro eu já vou parar, então. Chegando lá a gente vai descer do caminhão, então não tem por que eu parar o caminhão aqui pra arrumar. Sem contar que eu posso tomar uma porrada na traseira aí, não vai ser legal, né? Vamos ver aqui se tem algum celeiro por aqui. Eu acho que ali na frente é um. Eu vou reduzir aqui. É um, sim. Pra gente entrar aqui, né, mano? Tomara que aqui tenha um carro, né, galera? Porque complicado, velho. Já fui em alto celeiro aqui, não achei nenhum carro até agora, velho. Vamos ver. Não tem nada. Caraca, bicho. Tá foda, velho. Mas só que tem mais um celeiro lá na frente. Vamos ver se naquele lá tem carro. Se naquele lá não tiver, bicho, aí eu vou falar, velho. Porra. Aí é sacanagem. Não é possível, é que pelo menos se não tiver nesse, vai ter naquele outro ali, velho, que eu tô vendo ali. Porque, poxa vida, viu, velho? Deixa eu logo ver se tem. Não dá pra ver. Esse aqui tá parecendo que tem, velho. Vou logo pegar a marreta aqui. Ah, não tem, velho. Tá de sacanagem comigo, velho, na moral. Vamos pro próximo lá, velho. O outro vai ter, não é possível, velho. Se não tiver, é sacanagem. Não sei nem onde é que eu vou procurar mais. É, galera, o vídeo tá ficando tão longo aqui pra gravar que já acabou até a bateria da câmera. Então, daqui pra frente, não vai ter mais câmera do volante, beleza? Esse jogo é bem complicado por isso. Eu sabia que algum dia ia acontecer isso, mano, de acabar a bateria da câmera. Acho que dá pra cruzar aqui. Ser rápido, velho. Se vier um carro aqui, nós bate. Então, tipo assim, eu sabia que um dia ia acontecer isso, velho. Porque as gameplays desse jogo são muito longas, tá ligado? Aí às vezes a bateria não aguenta, tá ligado? Então daqui, dessa parte pra frente, não vai ter a câmera do volante. Mas espero que vocês entendam, né, velho? Vambora ver que, se nesse aqui tem, velho. Ah, velho, ô, tá de sacanagem comigo, velho. Sério, velho. Porra, não tem, eu não vou achar carro nenhum de celeiro, velho. Ah, mas lá na frente tem mais um celeiro. Então vamos na esperança, né, de que naquele lá tenha, velho. Que tá foda. Pô, ideia, velho. Nesse aqui tem que ter, velho. Poxa vida, velho. Não tem. Caraca, velho. Vambora, velho. Vamos pegar a estrada de chão ali. Porque ali dentro eu sei que tem alguns celeiros, mano. Lá no caminho pra ir pra casa ali tem alguns celeiros que eu já vi já. Ó, tem um ali. Eu já olhei naquele celeiro ali uma vez, mas nunca se sabe, né? Vai que spawnou um carro lá, não sei. Vamos ver, enfiar a cara aqui dentro mesmo, é, não tem nada. Vamos voltar ali em direção à casa, porque em direção à casa tem bastante celeiro e eu também tô ficando com fome no jogo. E é bom eu buscar uma comida lá na casa. Olha, chego em casa com o telefone tocando. Vou nem desligar o caminhão, correr logo lá pra atender. Ih, caralho, o cara tá ligando, falando que eu roubei combustível, velho. Caralho, eu vou ter que voltar lá e pagar essa porra ainda, pô. Quem dera se desse pra ficar com ele de graça, né? Isso, agora eu não sei se eu vou ter que pagar o vidro também, mano. Aí fudeu, hein, velho. Ué, tem mais. Ué, meu pisca-pisca não tá no carro mais, não? Tá aqui, ué? Ah, sei lá. Mas então, vou pegar a comida aqui, né, pra botar no caminhão. Vou comer um aqui, né? E vou levar pro caminhão uma só. Uma só acho que dá, velho. Deixa eu beber uma água aqui primeiro. E vou dormir um pouco, né, galera? Deixa eu desligar aqui o nosso caminhão. Vou puxar um ronco aqui, mano, porque o carinha já tá ficando com sono. Pra gente voltar aí à nossa busca implacável por carros de celeiro aí, mano. Que o negócio difícil que é achar esses carros de celeiro, bicho. Tá é doido, velho.
Então vambora tirar um sono aqui. E o telefone tocando de novo. Ah, chegou os bagulho. Mas e aí, quem disse que eu tenho dinheiro pra pagar? Agora é achar a porra dos carros de celeiro, né, velho? Tá complicado. Eu vou dando uma mijada aqui no caminho. Mijar na salsicha aqui, mijar em tudo quanto é lugar. Colocar a salsicha aqui dentro. Beleza. E, mano, vambora aí em busca do nosso carro de celeiro, né, velho? Tá foda, viu, velho? Tá complicado. Começou foi a chover, né? Vamos ligar o limpador aqui. E nada de celeiro com carro, velho. Tá de sacanagem comigo mesmo, não é possível. Tô há mais de uma hora já. Eu tô 2 horas aqui jogando, procurando celeiro e até agora não achei um carro, mano, abandonado. Não é possível isso não, velho. Pensei que ia ser mó fácil, tá ligado? Achar os carros, levar lá, dinheiro fácil porra nenhuma. Caralho, começou a chover sinistro agora, hein? Olha só, velho. Chegamos no mecânico. Já. E nada de celeiro, velho, não. Vou dar uma parada aqui, dar uma olhada aqui, ver como é que tá lá no mecânico. O carrão dele é doido, hein? Vamos ver se ele tá aberto, né? Não, o cara nunca tá aberto. Ele tá lá dentro, moscando. Mas tá fechado, velho. Só de sacanagem, vou pegar teu carro aqui, vou dar uns cavalos de pau. Só pra tu largar de ser trouxa. Cadê? Como é que abre isso? O motorzão. E o som, como é que tá? Marciano, moleque. Essa porra desse carro aqui, ele é... Como é que passa a marcha aqui? Eita porra. É automático, que lixo. Ó. Oh. É brutão, hein, velho. É uma pena que ele não vira muito, né? Aí não dá pra, tipo, fazer os drifts direitinho com ele. Mas é da hora, velho. Parar de abusar do carro do cara aqui, né? Ó, que isso, moleque. Pera aí. Esse câmbio automático é uma merda, hein, velho. Pera aí, deixa eu... Puta que pariu, velho. Tô perdido aqui nesse carro. Vou botar aqui no P. Vou ligar o sonzinho. É daorinho o carro dele, cara. Só é meio estranho, tá ligado? Não vira muito. Até daria pra fazer os drifts nele, mas ele não vira tanto, tá ligado? Porta-mala é grande, velho. Cabe 5 pessoas aqui dentro. É, vambora. O mecânico tá fechado aqui mesmo. Vambora caçar celeiro, né, velho? Porque tá foda. Pegar a esquerda aqui, que tem bastante celeiro. Aí, quem sabe a gente encontra um carro, né, velho? Ó, já tem um aqui, mano. Espero que tenha um carro aqui dentro. Na moral, se tiver um carro aqui dentro, vai ser muito massa, velho. Ai, ai, pelo visto não tem não, velho. Eu vou lá só pra tirar a teima, mas que eu vi daqui já pela brechinha. Eu acho que não tem nada não, viu? É, não tem nada, velho. Ideia, esse jogo tá bugado pra mim, não é possível, velho. Caralho, daqui a pouco eu olho todos os celeiros do mapa e não encontro os carros, velho. Se eu não me engano, acho que é 2 carros, tá ligado? Só. E pelo visto aqui eles spawnam aleatoriamente, né, velho? Porque... Fui no celeiro lá da galera, que a galera recomendou. E nada, moleque. Vamos embora, continuar procurando, né? O segredo é nunca desistir. Ah, agora lascou, viu? Não tô vendo o celeiro. Tá chovendo pra caralho. Calma aí, deixa eu chegar mais pra frente aqui, velho, no caminhão. Pior que não dá, velho. Ali o celeiro.
Ô, velho, ideia. Esse aqui tem que ter um carro, velho. Tem que ter. Sério mesmo, velho. Não, esse aqui tem que ter, velho. Se não tiver nesse aqui, bicho, na moral. Ah, tem um carro. Nossa, ô, na moral, se não tivesse esse aqui, eu ia desistir, velho. Puta que pariu, meu irmão. Vamos logo parar aqui já bem certinho. Acho que agora deu. Ah, não, não, não. Fecha. Caraca, mano, joguei foi bosta aqui. Tem que guardar um pouco de bosta aqui, mano. Porque tem uma missão lá que dá as caixas de cerveja, tá ligado? Que tem que derramar a bosta em algum lugar lá na inspeção que o mecânico te dá umas caixas de cerveja. Só que eu não sei como é que faz ela ainda, galera. Se alguém souber, deixa aí nos comentários. Eu sei que tem essa missão e por isso que eu tô guardando bosta aqui no caminhão. Então vambora, vamos puxar aqui e ver se o carro vai sair, né? Aí. Tá foda, velho. O carro entalou lá dentro, velho. Aí, acho que agora saiu. Vamos ver se ele tá puxando. Tá puxando, moleque. Então vamos levar logo pro mecânico, né, velho? Pra ver de qual é, né? E o carro tá vindo lá atrás, sendo puxado. Opa! Coloquei na câmera de fora aqui pra dar uma olhada. Olha só. Oh, muito confusa essa câmera, velho. Tá vindo, moleque. Vambora. Caralho, bicho, tá longe esse mecânico, viu? Na volta eu vim chutado, foi bem rapidinho. Aí foi só falar que chegamos. Tá bem ali já. Caraca, bicho, na volta foi tipo assim, quando eu tava indo lá, foi rapidinho, né, velho? Mas também nós não tava carregando um carro, né, velho? Agora nós estamos voltando com o carro. Só quero ver quanto é que esse bicho vai pagar. E com certeza ele vai estar fechado, bicho. Nossa, eu tenho. Não, eu tô é ferrado aqui, mano. Vou ter que deixar o carro aqui, tipo, e voltar depois, eu acho. Vou deixar bem aqui no cantinho aqui. Acho que aqui tá de boa. Lá vem o doido do carro verde. Ai, ai. Tiramos a corda aqui, né? Vamos ver se o mecânico tá aberto. Com a certeza que não. Mas fazer o teste, né? É, tá fechado. Acho que eu vou ter que vir aqui outro dia, tá ligado? Pra poder pegar o dinheiro, mano. Caraca, bicho. Será que não tem nenhum lugar pra salvar aqui não, velho? Que aí salvando a gente adianta o tempo, né? Ah, tem um banheiro aqui, ó. Vamos salvar o jogo aqui. Deixa eu só desligar o caminhão. Até chegar na hora. Até dar a hora certa lá, né? Então, galera, amanheceu aqui, vamos ver se tá aberto o mecânico, né? Porque tá foda, mano. Aê, finalmente, né? Porque, ei, porra... Opa, opa! 4.500, hein, velho? Aí é grana, hein, velho? Deixa eu ver isso aqui. Ah, isso aqui é pra arrumar as peças do carro, ó. Que da hora. Nossa, é muito caro as paradas, hein, velho? Meu Deus do céu. Legal. Ah, esse aqui é o bagulho da marcha lá, para alongar a marcha. Acho que é o mais longo que tem essa aqui, ó. 3.700. Esse aqui são mais curtinhas e tal. É, a mais top deve ser a 3.700 aqui. Depois eu vou ter que juntar uma grana e botar essa parada aqui no meu carro. Mas aí só depois, né? Também tem as pinturas metálicas aqui, velho, é muito caro essas coisas, velho, não sei nem onde é que eu vou tirar dinheiro pra comprar isso aqui, galera. Como é que faz pra ganhar dinheiro nesse jogo aqui, na moral, explica pra mim aí, porque, na boa, tipo assim, a dificuldade que foi pra achar esse carro, velho, pra poder entregar pra esse mecânico aqui, velho, foi sinistro. Agora a gente vai achar mais um aí, que são dois, né, só que, pô, se for continuar assim, complica, né, velho. As fossas eu já limpei já, o que eu faço, só ficar entregando madeira mesmo, é o jeito, né, não sei. Então vambora, velho. Já entregamos o primeiro carro aqui. Vamos partir pro próximo carro. Eu vou em direção aqui ao mercado. Ó, tem um celeirinho ali, hein. Vamos ver se tem um carro nele. Se tiver, vai ser só o ouro, velho.
Será que tem? É, acho que não tem. Vou descer só pra tirar a teima, né? Não tem carro. Então vambora, vamos continuar seguindo. Ó, tem um celeiro ali. Só não sei se vai ter alguma coisa aqui, né, mano? É, não tem nada. Nem vou descer não, esse aqui já deu pra ver que não tem nada. Estamos chegando na cidade, velho. Agora eu vou ter que pagar minhas dívidas, né, mano? Minha gasolina que eu roubei ontem, né? Vamos aqui no mercado ver de qual é. Já vou ter que botar mais gasolina no caminhão, velho. Que o bicho já tá quase no zero ali de novo. Foda. Bora lá ver quanto é que ficou lá o pagamento ali do mercado, velho. R$ 2.906. Aí eu fico pobre. E as encomendas aqui, 12 mil. Meu irmão. Pagar aqui, né, velho? Ah, meu Deus. Não. Fiquei sem dinheiro, velho. Já era, mano. Caminhão bebe demais, bicho. Você tá é doido, velho. Tá bom, mano. Meio tanque. Já deu, já. Já deve ter dado R$ 1.000 já de gasolina. De diesel, na verdade, né? Vamos ver quanto é que deu. 435. Ah, não deu tão caro, não. Galera, agora eu sinceramente não sei, viu? Acho que eu vou pra casa, mano. Porque. É. Não. Cara, já rodei o mapa todinho. Não sei cadê o carro, tá ligado? Eu só achei um. Tem que achar dois. Tipo assim, nosso dinheiro tá baixo aí, velho. Acho que eu vou ter que fazer uns trabalhos de entregar madeira mesmo, velho. Porque não tô achando os carros, não, velho. Depois eu vou sair, tá ligado? Vou dar um rolê no mapa inteiro aqui, velho. Pela pista pra ver se a gente acha os outros celeiros, né? Que tá o outro carro lá. Porque são dois, se eu não me engano, né? Dois carros. E se vocês tiverem alguma sugestão aí, souberem onde é que fica outro celeiro que eu não olhei. Porque, tipo, já olhei todos esses aqui da direita aqui, né? De perto da cidade. E não achei carro em nenhum deles. Daqui até lá na entrada. Só não. Depois eu vou ter que dar um rolê aqui na BR todinha, tipo. Fazer uma volta completa pra ver se eu encontro mais celeiros na beira da estrada. Ver se eu acho o carro do mecânico. Se eu acho o carro pra levar no mecânico, né, velho? Esse aqui eu já olhei, mano. Não tem aqui, não tá aqui o carro. Já olhei todos, velho. Porra, não sei o que que eu faço mais, tá ligado? Então, beleza, galera. Chegamos aqui, né? Finalmente. Parar o caminhão aqui no lugarzinho dele, né? Vou deixar essas paradas aqui no caminhão mesmo já, velho. Porque. Próxima vez que eu for sair, já ter, tá ligado? Não tem que ficar colocando. Ah, tem outra garrafa de vodka aqui, ó. Deixa eu pegar ela e levar lá pra casa. Vou colocar aqui no porta-malas do carro. Essa vodka aqui é braba, filho. Depois, se vocês quiserem aí, deixa nos comentários se vocês quiserem que eu faça um vídeo dela aí, bebendo ela, mano. Ô, o cara fica loucão, velho, com essa vodka aí. Tá doido. Nosso carrão com escape diretão. Preparado pro Natal aí, né? A chave, nosso carro, hein, velho. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se tiver gostado, deixa seu like aí, se inscreva no canal. E se já for inscrito, ativa o sininho, né, para receber todas as notificações, beleza? E eu gostaria de desejar um Feliz Natal aí para você e toda a sua família e que você ganhe muitos presentes aí, né, mano? Oh, eu tô com outro luzinha de Natal aqui, mano. Será que dá para botar duas luzinhas de Natal no nosso carro? Vamos ver. Eu coloquei no carro, só que apareceu de novo lá, tá ligado? Deve ser bugado. Será que dá pra botar na vanzinha? Vou tentar botar na vanzinha também. É, acho que não dá não. Vamos logo então dormir aqui, finalizar o vídeo. E é nóis, galera. Valeu, falou e tchau. Telefone tocando, deixa eu atender. Foda, né, mano? Então quer finalizar o vídeo aqui, o telefone começa a tocar bem na hora. Tá de sacanagem. E tá chovendo. Ah, não atendam o telefone na chuva, galera, nesse jogo, porque o telefone explode. Então nem vou atender não. Vou logo dormir aqui, que é o melhor que eu faço. Quase que eu me esqueço e eu atendo o telefone na chuva. Imagina a cena, velho. Que merda.